E aí, pessoal, tudo bem? Hoje eu vou falar sobre os ingressos do Lollapalooza, quanto que tá custando e como que funciona, né? O Lolla começa vendendo pelas categorias de ingresso, né? Começa pelo Lolla Day, que é o ingresso que você escolhe para um dia do evento. Então, o evento acontece sexta, sábado e domingo. Aí, esse Lolla Day, você escolhe um dos 3 dias para ir. Já o Lolla Pass é o ingresso que é vendido para você ir nos 3 dias de evento. Então você, em vez de escolher entre sexta, sábado ou domingo, você pode ir nos 3 dias. Eu opto por escolher um dia só, porque normalmente é o cantor que eu mais gosto vai tocar naquele dia, então eu acabo pagando mais barato e vou no dia que eu gosto, escutar a pessoa que eu gosto mesmo. Mas se você é uma pessoa que talvez nos 3 dias vai ter vários cantores que você acaba gostando nos 3 dias muito, então você pode optar por esse ingresso. Tem o Lolla também, que você dá direito a 2 dias. Então, por exemplo, se você não quer ir um dia só, ou 3 dias, você quer ir 2 dias, você pode escolher, por exemplo, entre sexta e domingo, ou sábado e domingo, ou domingo ou sexta. Por exemplo, você pode escolher dois, já que ele dá direito a 2 dias. Então tem o Lolla Day, que é para escolher entre um dia só, tem o Lolla Pass, que você pode escolher os 3 dias, e também tem o outro Lolla, que você pode escolher 2 dias. Bom, semana passada eu comprei pessoalmente no Teatro Renault o ingresso do Lollapalooza. Caso vocês optem por escolher a compra pelo site, eles são enviados por correio, tudo direitinho. Caso você optar por pagar pelo comprar pelo site, você vai ter que pagar uma taxa de R$ 150. Por isso que eu fui pessoalmente comprar no Teatro Renault, que aí eu pego o metrô e ela aperta, e aí eu não pago essa taxa de R$ 150 comprando pessoalmente. Mas caso você comprar pessoalmente, você vai ter que pagar uma taxa de R$ 150, tá? O ingresso vem assim, olha. Vem dentro de um envelopinho. Esse ano é azul, olha. Aí dentro do envelopinho vem a pulseira, escrito domingo, porque é o dia que eu comprei. E vem esse papelzinho explicando como que cadastrar a pulseira, tá? Porque ela tem que ser cadastrada, não é só comprar a pulseira e ela começa a funcionar. Não, você tem que comprar, registrar ela no site. E aí no papelzinho tá explicando direitinho como faz isso. E também, como é a 10ª edição do Lolla 2023, eles mandaram um adesivinho, olha. E é isso, vem esses negócios dentro do envelopinho. Esse ano é azul, do ano passado foi uma cor diferente. Agora eu vou mostrar para vocês o site, para vocês verem todos os preços e entender melhor como é que funciona. Bom, pessoal, esse daqui é o site do Lollapalooza. Olha, é só você digitar Lollapalooza no Google e aí já clicar lá no primeiro que vai aparecer. Aí entra aqui o site, aí aqui mostra sexta, sábado ou domingo. No caso, eu vou fazer uma simulação como se eu fosse comprar para mostrar para vocês, tá? Uma simulação. No caso, o dia que eu comprei, que eu mostrei para vocês o ingresso, foi num domingo. Aí eu clico aqui, olha. Aí ele vai carregar pro site do Ticketfun, que é o site que é vendido os ingressos do Lollapalooza. Internet é um pouco devagar, mas aqui, olha, já aparecem as datas, olha. As datas 24 de março, 25 de março, 26 de março, que é os dias que vai ter Lolla em 2023. Caso você tiver alguma dúvida, olha, aqui dá as informações aqui embaixo, olha, explica os tipos de ingresso. O Lolla Day dá acesso a um dia, Lolla Double é 2 dias, aí o Lolla Pass dá acesso a 3 dias do festival, aí aqui fala que pode ou não levar até, e tem informações lá da bilheteria onde vende pessoalmente, que fica no Teatro Renault. Deixa eu aumentar um pouquinho o brilho para vocês enxergar melhor. Bom, por exemplo, o Lolla que eu escolhi aqui, ó, domingo. Aí tá aqui, ó, Lolla Day domingo. Aí o Lolla Day, domingo, tá custando R$ 550. Aí tem a taxa de conveniência, que é 110, mas no ano passado era 150, se não me engano, por isso que eu tinha confundido. Mas olha, se você optar por comprar pessoalmente, você vai pagar 550, mas se você optar por comprar pela internet, eles cobram uma taxa de R$ 110. Aí você vai receber pelos correios na sua casa, tá? E aí o Lolla Day tá custando R$ 550, tá? Aí no caso, se você. A meia entrada, tá? Se você caso for estudante, de 15 a 29 anos, você paga 550, que é a meia entrada. Já o Lolla, que não é a meia entrada, é um ingresso comum, ele custa R$ 1.100. Aí se você optar por comprar pela internet, você tem que pagar 220 de taxa de conveniência, e aí no fim o ingresso vai dar R$ 1.320, tá? Então se você for meia entrada, o ingresso é 550. E se você for pagar inteira, é R$ 1.100. Aqui no caso não vai aparecer o Lolla Pass, que dá direito aos 3 dias, porque o Lolla Pass está esgotado. O próprio Lolla postou no Instagram deles,
E aí aqui acaba não aparecendo o Lollapalooza, não tem como mostrar para vocês, né? Só tá aparecendo o Lolla Day, que é o disponível. E aqui tem os outros tipos de Lolla, que caso você for tiver o cartão do Bradesco, você tem 10% de desconto, e aí você paga, no caso, a minha entrada, R$ 495, tá? E aí tem Lolla PCD, que é para pessoa com deficiência, e outros tipos. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham entendido e tenham gostado do vídeo. Caso você tiver qualquer dúvida, pode deixar aí nos comentários que eu vou responder. Essa é a segunda vez que eu estou indo no Lollapalooza. Eu fui no ano passado, em 2022, no show da Miley Cyrus, no dia que ela estava, e esse ano eu vou no domingo, que é o dia que a Rosalía e o Drake vai estar. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, pode deixar aí nos comentários. Abraços.